gosto de português, eu falo português, já conheço a América Latina, já fui para o Brasil, para a Argentina e gostaria também de conhecer outros países na América Latina, porque gosto da cultura, gosto dessa liberdade, gosto do espírito da América Latina. Olá, meu nome é Luba, vivo aqui na Ucrânia. E, bueno, aqui estamos no parque sacando este vídeo para vocês. Bueno, que é o que lhe posso dizer? Me gusta o idioma espanhol porque é muito bonito. E, bueno, me gusta a cultura de Espanha, todas as tradições. A mim me encanta isso. Que mais lhes posso contar? Bueno, acerca de mim, me gusta bailar. Tenho vários interesses. Me gusta também escuchar música de géneros como rock, pop, hip-hop y bueno, varios también. Yo costumo utilizar o iOS porque tive o iPhone faz muito tempo. O primeiro iPhone foi de 5 anos atrás, quando o iPhone começou a aparecer no mercado, né? Aí continuo a utilizar, né? Porque já me acostumei e gosto da iOS. A mí me gustaría más iOS, ¿por qué? Bueno, porque todos mis amigos tienen iPhones, iPods, iPads y bueno, a mí también me gusta, tengo uno que está mal y necesito comprar otro. Bueno, la producción de Apple es bastante buena, a mí me gusta el touch de la pantalla que es muy cómodo, es muy simple, es bonito, tiene estilo, a mí me gusta. Sobre o tamanho da tela, eu costumo utilizar 4.7, mas também gosto dessa ideia de iPhone grande, né? De Plus, que acho que se for maior, pode ser mais útil para utilizar, né? Aí tem mais espaço, tem mais liberdade para fazer coisas, mas ao mesmo tempo pode ser incomodado, tipo, demora muito espaço na sua bolsa, não sei. Aí já depende da pessoa. Quero o tamanho da pantalla 4.7 pulgadas porque é o que tem o iPhone 5. A mim me gustaría conocer Latinoamérica porque a mim me gusta viajar, me gusta conocer sitios novos, hablar con la gente diferente. Bueno, tal vez me gustaría viajar por Cuba, por ejemplo, hacer un recorrido en bicicletas con un grupo de amigos que es muy interesante, me parece. También Dominicana, que no está mal, hay playas buenas ahí. Bueno, no sé, algún país también otro visitaría, como Argentina, Brasil, igual otro también. Como por un país de donde es ese chico. Bueno, ¿qué aplicaciones estoy usando yo? Pues las de redes sociales, que es ВКонтакте, Facebook, Instagram, algunas otras como PDF. Muito obrigada pela sua atenção, tchau, bom dia para vocês e não esquecem de se subscrever para o perfil de Giandroigra.